que crianças que passem por um processo paralelo de desenvolvimento esportivo e educacional sejam cidadãos mais prontos para enfrentar as dificuldades do dia a dia. Esperamos que sujeitos disciplinados sejam profissionais melhores em qualquer âmbito de atuação. Além disso, a própria competitividade saudável estimulada dentro do esporte também faz com que as crianças aprendam no seu dia a dia a perder, a ganhar. Que nossas crianças sejam muito mais preparadas para o futuro do que crianças que não passaram por essa vivência que conjuga ao mesmo tempo educação e esporte.